Obrigado pela sua ajuda. Aqueles metrocoites vão pensar... Bayek, chegou a hora de celebrar com as minhas musas. Você não deveria supervisionar os atores? Temos que conseguir tempo para trabalhar na próxima peça. Bayek, venha! A celebração deve estar à altura dos eventos em Siwa. Não use meu amor por vamos, Bayek! Contra mim. E eu essa será uma noite excelente. Depressa, você será nosso convidado de honra. Eu me lembro das celebrações que tínhamos na minha casa em épocas melhores. Ah, memórias! Ultimamente não estão boas assim? Aqueles filactais sufocam nossas celebrações. Não sabem nada sobre poetas. Acham que sabem a verdade. E você sabe qual é? É claro! A verdade vem do caos, não da ordem. Oi, desmeison-nos afrocines. Idiogi, é lovni nugi gnostis. Morias para as que vasma da tuda nestim. Amassa é lovni gagagisteo. Dishim van, bebes. Ideos. Idiogi, é lovni nugi gnostis. Oi. Ei, você não viu? Bayek! Os filactai do Gennadius! Eu devia ter imaginado que nos seguiriam! Me dê! Finalmente em casa. Prepare-se, Bayek. Você não se esquecerá dessa noite. É melhor estar à altura das histórias da Aya. É grandioso, Phanos. Bayek, venha. Nossos próprios Campos Elísios. Bem-vindo à Terra da Verdade, Bayek. Vejo que... Phanos, o tempo... E é aqui. Onde os poetas de Alexandria podem descansar. Espera, você ouviu isso? Gennadius, seus homens devem ter nos seguido. Vamos cuidar disso, Phanos. Venha, pegue sua espada. Vou encher os meus tinteiros com o sangue desses metrocoites. Estão vindo, Bayek! Que os deuses decidam! Gennadius manda lembranças, Phanos. Suas traições serão a causa da sua morte! Phanos! Gennadius sabe Nós o que você faz! Nós vamos acabar com você, seu grande traidor! Você vai sofrer por isso! Me dê uma ajuda aqui! Deu merda aqui! Alarme! Atacar! Pelos deuses! Alarme! Atacar! Idiotismo! Oi!
pessoal está a salvo, Phanos. Metrocoites, mataram algumas das minhas musas. Pelo menos Drácon, meu poeta favorito, viverá. Deve haver um jeito de terminar com isso. Baek, somos poetas do sangue agora. É a nossa chance de trazer as pessoas à nossa causa. Tudo em favor da defesa da liberdade. Me dê algum tempo. Falarei com as pessoas. Acharei suas bases. Bededuk ani khayet.